Eu fui pro doping, acabei indo pro doping e tava lá no estádio, então tava acompanhando aquela adrenalina. Foi super interessante. Quando eu cheguei, as meninas ainda estavam ali no jantar, tava todo mundo torcendo, querendo ou não, pro empate, pra a gente já conseguir uma vaga antecipada aí pra Copa do Mundo. O primeiro objetivo foi alcançado, mas a gente vai firme e forte aí, porque a gente tem, almeja essa vaga nas Olimpíadas também. O primeiro passo já foi dado, classificação mundial, que a gente tanto esperava. Mas o próximo jogo vale a vaga para as Olimpíadas, então a gente está bem motivado. A gente vai continuar fazendo o mesmo trabalho, a gente vai buscar a vitória para poder, quem sabe, sair invicto desse torneio.